Tá gravando? Raíssa, então nós voltamos ao vivo, né, aqui na residência do Alan Hall, em Brasília, e nós temos aí a presença de Elise Raíssa, que hoje mora nos Estados Unidos. Então vamos cantar uma música bem simples. Teu pai é o teu espelho.
mas o amor reina, tanto dele para você, como de você para ele. Isso é óbvio. Né? Agora, quando você tem um atrito, você tem que ter ações. E essas ações é com o objetivo de ensinar o seu filho. E o seu filho também vai ter ações com o objetivo de te ensinar. Às vezes ele quebra a cara, às vezes você quebra a cara. Eu estou tendo esse atrito com minha filha, mas é um atrito singular, é um atrito onde eu respeito ela e ela a mim. Então, eu peço que você repense, né? Mas se você não repensar, vão ter aquelas sanções que a gente já começou e que eu já estou preparado para agir e articular. Mas o meu amor por você é singular. Então eu cantei esse parabéns para você, que eu não tive chance de cantar naquele outro dia, porque eu estava entristecido demais, e continuo, né? Mas eu sou seu pai, né? Eu te amo plenamente. Você que está escutando tudo isso e que não faz parte dessa história com minha filha, você que está ouvindo todas essas mensagens, você está vendo aqui um homem se dizer por inteiro enquanto pai. E isso é muito bonito para você. Na verdade, quando você vê um ator numa novela falando um texto pré-feito, olha só, não é perfeito, pré-feito. Você fica emocionado e não, eu estou dizendo tudo de improviso para minha filha que está muito longe de mim nesse momento. Mas eu estou dizendo minha alma. Então você está se deliciando aí, né, seu danado? Como diz como é que é o nome dele? O Rony Von. Você, seu bonitinho, sua bonitinha, né? Você está se deliciando por aí. Você já ouviu nesse show a Nandi Hall falar sobre punheta? Você já ouviu também nesse show a Nandi Hall decantar temas de amor? Você viu tudo nesse show. E eu estava comentando, né, com a Agnes, que está ali, como se fosse aquela mulher do Fraser, né, que fica ali articulando. Eu estava comentando que já está dando 10 horas. Eu comecei o show mais ou menos às 8h30. E às 9 horas começaram a entrar mais pessoas com os anúncios que eu fiz no Facebook. Obviamente, eu pediria para você que está assistindo ao vivo que você compartilhe. Que você compartilhe com seus amigos, né, essa questão de assistir ao vivo esse show através do Facebook. E eu me despeço por aqui dizendo um poema do Lúcio Andrade, quando ele diz assim: eu não me despeço daqueles que nunca me serão ausentes. Muito obrigado pela sua audiência. Tenha uma grande noite. São 5 para as 10. A gente começou mais ou menos às 8h30, a transmissão às 9. E a gente encerra por aqui dizendo que o nosso coração voltará direto pelo Anand Rao Ifen, músico, jornalista, poeta e produtor, nossa fanpage. Você vai sempre poder assistir. E às 17 horas do sábado nós vamos fazer uma nova transmissão. Foi um prazer transmitir tudo isso para você. É um prazer ter você conosco. E sempre, sempre que você puder, às quintas-feiras nós vamos estar anunciando no Facebook o Traquinagens Anandescas, onde você vai conversar com a Nandi Hall por inteiro. Hoje nós tivemos o Bertold, hoje nós tivemos Henrique Inácio, hoje nós tivemos Raíssa, Elisa, hoje nós tivemos Sandra Faiato, hoje nós tivemos Gidu, hoje nós tivemos Caio, né? Quem mais? E por aí, pessoas que entram e saem, a rede é a chumeira. E, hein? 20. Nós tivemos 20 no total, olha que bacana. Muito obrigado pela sua audiência, a gente encerra por aqui essa transmissão. Mas você pode voltar na fanpage, você vai ver item por item. Raíssa e Elisa, vocês vão ver tudo. Está tudo aí do ladinho. Se vocês quiserem também, podem ir no www.ustream, ustream.tv. E lá você bota Sarau Cultural do Anand Rao ou Sarau do Anand Rao, procura o canal, que você vai ver tudinho. A gente vai deixar salvo isso durante uma semana. Muito obrigado pela sua audiência e um grande abraço.